Nesta semana, o governador de Goiás, Ronaldo Caiado, anunciou investimentos privados na área de mineração de 8,8 bilhões de reais, que serão realizados por 14 mineradoras em 9 municípios do estado. A implantação de novos empreendimentos minerários é o que possibilita transformar o nosso patrimônio mineral em riquezas para o país, com geração de empregos e renda. E é nesse sentido que o governo do presidente Bolsonaro tem trabalhado incansavelmente para a melhoria do ambiente de negócios, visando atrair novos investimentos para o setor e promover o crescimento com responsabilidade socioambiental, como preconiza o nosso programa Mineração e Desenvolvimento. Portanto, é com grande satisfação que congratulo o governador Ronaldo Caiado e os goianos pelos esforços empreendidos em prol do desenvolvimento da indústria mineral nacional. Goiás, cada vez mais, se firma entre os maiores estados mineradores do Brasil. A mineração é uma área essencial para o desenvolvimento do país. Se você quiser saber mais, fique ligado em nossas mídias sociais.